Aqui é a Rio fazer mais um game divertido pra vocês, meu povo. Aqui na casa da professora Malvada Scary Teacher Misty. Misty! A véia, ela mesma que está todos os dias aqui no canal, galera, alegrando e assustando as nossas tardes. E a maioria das vezes com dica de inscrito! Quer deixar uma dica aparecer aqui no canal? É muito fácil, é muito simples, você vai me ajudar e ainda vai aparecer no canal. É só colocar aí nos comentários ou pode mandar para dicasrenatinha@gmail.com. Belezinha, belezura? Manda bastante agora, galera, que tem pouca gente mandando dica, então tem mais chance ainda da sua dica entrar, beleza? Então, entra a dica do inscrito de hoje aí na tela. É do canal João Lucas Games. E ele fala o seguinte, palavra secreta chique, que não é desse game, tá? É do game que ele tava assistindo. Rê, na Professora Malvada tem uma passagem secreta. Você pega a escada da sauna e coloca na parede do lado do depósito. Depois pula na escada e vai aparecer do outro lado. Faz meu bug. Gente, ele não deixou o nome, eu acho que o nome deve ser o do canal, João Lucas. João, muito obrigada aí pela dica, parece ser fácil, parece ser simples. E eu já vou deixando de palavra secreta, como é do lado do depósito, depósito, beleza? As primeiras pessoas a comentarem depósito vão ganhar um belo coração. Mas tem que deixar também o quê? O quê? O likezão, meu povão. Deixa aí o likezão, não vale mentir não. Comentou depósito. Então, bora pro game. Galera, como vocês sabem, quando não tem fase, quando a pessoa não fala assim, ah, pode ser em qualquer fase, eu não cito a fase, sempre escolhemos a fase da sauna, porque a gente prende a véia e aí ela não precisa ficar atrás da gente correndo igual uma maluca, né? João Lucas, espero que eu consiga, hein? Vamos ver, parece simples, galera, parece ser um bug simples de fazer. Ele explicou bem explicadinho e bora lá. Bora lá, galera. Então a primeira coisa que eu vou fazer é trancar a véia na sauna, beleza? Pra gente poder ficar testando até achar essa passagem secreta que o João Lucas nos ensinou. Belezinha, belezura. Tô correndo aqui, galera, porque eu vou agora lá pro porão, beleza? Beleza, moleza, beleza, moleza. E vamos pegar a bomba de fedor antes que a véia venha. Ela já tá vindo. Ela é muito rápida, galera. A véia é muito rápida, meu povo. Ó, bombinha de fedor. Pronto. Agora a gente pode fazer as coisas tranquila. Renatinha pegou a bombinha de fedor. Como ele falou a escada da sauna, eu vou esperar ela entrar na sauna pra gente poder pegar a escada da sauna, beleza, galera? Tô esperando aqui porque às vezes ela vê a gente da janela. E aí a gente perde tempo, porque ela volta, a gente vai, ela vem, a gente tem que ir de novo. Então vamos esperar ela entrar na sauna. Ó, entrou. Senta, senta, véia. Isso. E agora eu vou pegar a escada da sauna. E vou levar lá pra do lado do depósito, como o João Lucas falou, beleza? Ele falou que a gente apoia a escada do lado do depósito. E aí a gente pula. E aí a gente vai se teletransportar pro outro lado. Beleza. Agora eu não sei se apoia na casa. Ih, já era. Já era. Vou ter que tentar. Olha isso, galera. Deve ser aqui mesmo esse bug, hein? Deve ser por aqui. Opa. Só pode. Ou será que é pro lado do depósito? Ele não falou. Ele falou na parede do lado do depósito, né? Vamos ver se é aqui. Eita, acho que não. Na parede do lado do depósito. Será que é aqui, galera? Vamos tentando, gente. Vamos tentando. Ó. Acho que aqui não é, não. Aqui não é, não. Vamos tentar. Essa é a... Ah, pode ser aqui desse lado, né, galera? Porque tem outro lado aqui, ó. Só que eu acho que desse lado aqui não tem parede. Vamos ver. Vai que é isso aqui, ó. Vai que, né? Ó, tô tentando ir. Não. Parece que não. Pera aí, gente. Vamos dar uma pausa aqui pra eu poder dar uma olhada aqui em como ele escreveu pra gente poder ver se tem algum detalhe aqui, ó. Ele falou o seguinte.
e coloca na parede do lado do depósito. Então não é a parede do depósito. Pula na escada e você vai aparecer do outro lado. Então beleza. Coloca na parede do lado do depósito. Então vamos lá. A parede do lado do depósito é essa parede. Certo? Pula na escada e você vai aparecer do outro lado. Gente, não tô do outro lado não, hein? Eu vou tentar apoiar mais na parede, galera, porque tava apoiado meio na janela. Vamos ver. Também não. Eita, Lele. Gente, será que ele tá falando desse bug daqui, ó? Mas aí ele falaria que é em cima do depósito, né? Que olha só, vou mostrar aqui pra vocês um bug que tem aqui. Que aí realmente você consegue ir pro outro lado. Pera aí, deixa eu colocar de novo. Só que eu acho que ele não ele falaria assim, sobe no depósito, né? Mas ele não falou sobe, então eu tô achando que não é essa. Eu tô achando que é outro bug. Aqui, galera, a gente tem um bug que a gente consegue colocar aqui perto, ó. E, ó, opa, peraí, foi demais. Um pouquinho mais pra cá. Espero não ir pro sótão, senão vou ter que reiniciar. Ó, e a gente passa direto, tá vendo? E sai do outro lado. A gente passou pela parede, galera. Ó, como vocês podem ver, tá ali, ó, a escada. Eu vou bem devagarzinho pra vocês verem como a gente vai passar na parede, ó. Tá vendo? A gente passa na parede, tá vendo, galera? Mas ele falou a parede do lado do depósito. Então ele não falou nada de ser em cima. Então acho que deve ter uma passagem dessa também por aqui, em algum lugar. Então vamos tentar, porque se ele falou que tem, é porque pode ter, né? Pode ter. Vou tentar colocá-lo um pouco mais em pé. Beleza. Ó, falou pula. Mas não tá indo. Não tá indo, galera. Vamos tentar mais pra cá. Ô, João, vai ajudando a gente aí. Diz o que, que a gente fez de errado. Que por enquanto eu não tô conseguindo, não. Mas essa é a parede do lado do depósito, galera. Só pode ser essa parede. Ele falou vai e pula, não é isso? Eu acho que é sobe na escada. Deixa eu ver de novo aqui, galera. Desculpa aí, tá parando, mas a gente precisa ver. Depois pula na escada e você vai aparecer do outro lado. Eita, Lelê. Onde pode ser? Só se eu tiver que deixar ainda mais reta essa escada. Vamos ver. Ó. Não. Será que a parede do lado... Ele quis dizer essa daqui, ó. Vamos ver agora. Eu acho que pode ser isso. Olha só onde a gente tá. Olha só. Tá vendo? É como se a gente conseguisse atravessar o depósito. Vamos tentar de novo. Será que é isso? Mas ele falaria a parede do depósito, né, gente? Ó, aqui não foi. Deixa eu deixar ela mais alta. Eu acho que pode ser isso, hein? Ó. Eita, caí. Não deu. Acho que tem que deixar ainda um pouquinho mais alta. Ó, gente, como se a gente estivesse atravessando o telhado. Deixa eu colocar ainda um pouco mais alto. Acho que agora vai. Tá vendo, gente? É como se a gente estivesse atravessando o telhado. Eu não sei se é isso que ele tá... Olha, dá até pra ver ali, galera. Dá pra ver ali também. Como se tivesse alguma coisa secreta ali no meio. Não sei se é isso que ele tá falando, gente. Porque ele falou... A parede do lado do depósito e não a parede do depósito, né? Então, algo me diz que é essa parede aqui, gente. Mas eu tô tentando bastante, não tô conseguindo. Alguém aí conseguiu? Será que é essa janela aqui, gente? Vamos tentar posicionar pra janela. Pode ser? Ó. Ai, não deu. Ela ficou... Olha que doideira. Ficou em pé no ar aqui, ó, galera. Eu, hein? Alguma coisa tem, gente. Alguma coisa tem, hein? Olá. Ó. Ó. Não. Também não tá indo, gente. Tá lascada, hein? Não tá fácil não, galera. Não tá fácil não. João Lucas, eu acho que eu não vou conseguir. Desculpa, gente, mas... Eu acho que eu não vou conseguir. Tô tentando aqui de todos os lados. Mas...
Não tô conseguindo. E essa é a única parede do lado do depósito, gente. Eu vou fazer assim, ó. Ô, João Lucas, comenta aí que eu fixo seu comentário para se essa é a parede certa. Explica melhor qual é a parede. Galera, deixa aí muito like que eu volto e tento descobrir como é que a gente faz, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho e nos vemos no próximo game.